Já estamos gravando, hein? Eu acho que ainda não começou a transmissão no YouTube. É só uma coisa, eu vou mostrar nos comentários quando tiver faltando 2 minutos para eu terminar a fala de cada um. Tudo bem com você? Tudo bem? Tudo bem. Danilo, filho, eu não ouvi, perdão. Eu vou jogar nos comentários quando estiver faltando 2 minutos para o término de fala de cada um. Agora, durante a exposição, que é um período um pouco mais longo, de 15 minutos, né, para cada um, aí quando estiver faltando esses 2 minutos, ele sinaliza para a gente que faltam 2 minutos. Gente, tudo certo? O YouTube está recebendo a transmissão. Eu vou iniciar a transmissão ao vivo. Vou aguardar um período de silêncio de 20 segundos para a gente poder iniciar sem esse diálogo inicial aqui, tá? Tá. A gente já pode ir começando ou você sinaliza para a gente, né? Eu vou jogar aí no chat a hora que vocês puderem começar. Me dá só uns segundinhos, porque senão vai sair no YouTube isso que a gente está conversando aqui agora. Tá? Vou cortar meu microfone agora. Obrigado. E já aviso a vocês. Obrigado, Davi. Perfeito. Bom dia a todos, bom dia comunidade. Meu nome é Flávio Léo da Silva, sou professor da arquivologia e membro da comissão de operacionalização da consulta para a decania do CCH. Queria agradecer a presença de todos, desejando aí sucesso para a gente nessa caminhada. Obrigado, Ludmila, Eduardo, Nilton. Obrigado, os colegas, professora Simone, Danilo, Davi e Gabriel, que operacionalizam isso aqui também com a gente, para que a gente consiga chegar até todos da melhor maneira possível, dentro das circunstâncias. Eu pediria a vocês, antes da gente dar início formalmente à atividade, mas como um gesto de respeito às vítimas e aos parentes, eu gostaria de solicitar 1 minuto de silêncio para que a gente, enfim, possa começar a partir de agora. Bom, obrigado aí pelo respeito, solidariedade às famílias. Comecemos, então. Nosso debate vai ser dividido em 3 blocos, só para dar reforçada para o pessoal que não acompanhou mais de perto. De qualquer forma, está sendo disponibilizado um link com as regras que foram aprovadas pelos candidatos, pelo candidato. E, de maneira geral, a gente tem 3 blocos. O primeiro bloco será de 15 minutos para cada um dos candidatos e da candidata, e que vai apresentar o seu,
sua proposta, né, de para a administração da decania. Então, teremos 15 minutos. Faltando 2 minutos, nós chamaremos a atenção para o término. Então, terá essa sequência, começando pela professora Ludmila, depois pelo professor Eduardo e, enfim, pelo professor Nilton. Ao final disso, nós teremos 6 perguntas, das quais 5 serão comuns para os 3 candidatos, e a 6ª e última desse rol de perguntas será direcionada especificamente para cada um dos candidatos. Ao final desse grupo, desse 6º grupo de resposta, nós teremos, então, as considerações finais, mantendo a ordem, né, com a professora Ludmila, Eduardo e o professor Nilton. No final, então, a gente termina. Lembrando que essa sequência ela vai ser alterada nos próximos debates. Nesse sentido, então, existe alguma coisa que alguém queira falar antes da gente iniciar a apresentação? Vocês, candidatos? Não? Perfeito. Então, a partir de agora, a professora Ludmila, agradecendo aí, a senhora tem 15 minutos para a apresentação da sua proposta como candidata à decania. Obrigado. Obrigada, Flávio. Bom dia a todos os participantes do debate. Eu quero também saudar a comunidade universitária que nos acompanha nesse momento aqui no canal do YouTube da decania. Bom, o foco, então, do nosso debate é a ação administrativa da decania, como o Flávio já colocou, para coordenação, articulação e integração das atividades de ensino, de pesquisa, inovação, extensão e cultura. Na qualidade, então, de candidata, eu quero registrar, né, o meu privilégio de submeter ao exame da comunidade o meu programa de gestão e que me proponho, né, a tratá-lo aqui nesse momento também em uma perspectiva comparativa com as outras propostas, né? Vamos, então, ao programa de gestão. Eu me dirijo aqui, nesse momento, ao corpo docente, discente, aos técnicos administrativos, para dizer que o meu programa tem uma abordagem contemporânea, participativa e estratégica no campo da gestão pública. Eu busco resultados para todos e todas, mas com foco na responsabilidade social da nossa instituição. Eu incorporei, né, no aprendizado das experiências anteriores na própria universidade, na própria Unirio, entre 2009 e 2019, né, tanto no campo da inclusão sociodigital, na liderança, né, que a nossa universidade teve na implantação, né, de uma educação à distância bem-sucedida, e também na assistência estudantil, né, pró-reitoria de assuntos estudantis, onde buscamos a maior autonomia e mobilidade social dos nossos estudantes. Eu tenho experiência no campo da formulação, coordenação, planejamento e acompanhamento de políticas públicas, né, nos segmentos de educação, de ciência, tecnologia, aí no período de 1998 a 2008, na administração pública federal em Brasília e também no setor privado. No meu programa eu trato, né, a universidade de forma transversal, busco a integração com as unidades administrativas de competências especializadas e quero, né, afirmar que não quero gerir contratos, eu quero tratar e obter melhor disponibilidade dos serviços, dos procedimentos e equipamentos que nos são essenciais para as atividades acadêmicas. Apesar, né, do padrão hierárquico e funcional, né, que as universidades públicas têm, né, nós temos que perseguir a integração das competências e novas formas e práticas de gestão em benefício tanto da ciência, quanto da comunidade, quanto da nossa sociedade. Na minha opinião, né, essa visão é compatível com as propostas de uma gestão pública, né, nova, intensamente discutidas, intensivamente discutidas, aí, tanto no Brasil quanto no mundo, né, pelas instâncias de estudo, de operacionalização de novos modelos e práticas, né, da gestão pública e de avanço da democratização nos espaços públicos. Eu quero dizer que eu me sinto preparada para enfrentar os desafios da nossa decania para o século XXI. Aliás, lembremos que estamos atrasados 2 décadas e ainda cansados
né, de gerencialismos diversos, reducionistas, simplificadores de nossas realidades mais complexas. Eu ressalto a diferença fundamental, né, da minha proposta em relação à dos outros candidatos. O meu programa não perde tempo com inventário de burocracias ineficientes. Desde que eu cheguei à Unirio, nossos pátios já estão coalhados de sucatas. Nossos espaços de convivência não existem. Nossos sistemas de ar-condicionado não funcionam ou funcionam precariamente. Os computadores, as tomadas, as redes, data show não funcionam ou funcionam mal. Nossos banheiros não são adaptados ou adequados às pessoas com deficiência, pessoas transgêneros, enfim. Né? Todos nós, alunos, técnicos e professores, já conhecemos os limites que nos sufocam e os muitos escaninhos, né, e práticas superadas de gestão que precisamos enfrentar. A ação administrativa da decania precisa focar, né, na eliminação dos obstáculos que afetam os resultados ou o desempenho de cada um dos nossos segmentos. A reclamação dos alunos, da morosidade, né, e resposta efetiva às suas necessidades. Né? E aqui cabe lembrar, né, o problema da aluna Amanda, né, que é um recurso intangível, né, de uma gestão estratégica que representa a nossa instituição, né, e que enfrenta, né, todos esses problemas burocráticos. Então, nós precisamos valorizar, né, as pessoas. Né, elas são o foco da nossa atuação. Elas é que precisam ganhar a visibilidade e atenção. Elas são a imagem da nossa instituição. Eu não me proponho, né, também a distraí-los, né, com métricas abstratas, propostas gerencialistas descontextualizadas ao estilo da qualidade total e sabidamente incompatíveis com a essência e a natureza acadêmica e intelectual do nosso trabalho. A produção da ciência, né, o estudo crítico e educação não é fábrica de parafusos, ou linha de montagem de tempos modernos e sem a graça, a genialidade, a comicidade e a qualidade crítica de um Charles Chaplin, né? Vamos lembrar. Né? Não carecemos dessas métricas restritivas à nossa criatividade, além daquelas já impostas pelos órgãos controladores, pelos nossos controladores. Proponho a organizar a gestão da decania em 4 eixos estruturantes, né? Com seus objetivos, macroações, propostas encadeadas de modo estratégico que eu vou aqui, de forma sintética, colocar para todos. Primeiro eixo, a representatividade e a participação política. O segundo eixo, as atividades acadêmicas. O terceiro, planejamento e os processos organizacionais. E 4, a infraestrutura e logística. E sabe por quê? Porque nada deve ser tratado de forma isolada ou como varejo. A ação da decania, né, será detalhada, é claro, nos outros debates que se seguirão e nas perguntas da comunidade. O foco é facilitar a articulação e o fortalecimento do trabalho entre os cursos. É só a gente lembrar, né, de tudo que foi colocado há um tempo atrás e que não foi efetivado, mas isso eu posso falar mais à frente. Né? E instrumentar os canais de ampliação de mobilização para o enfrentamento dos problemas, né? Aporte de novas metodologias e busca de soluções e dinâmicas construtivas. São dinâmicas técnicas, metodologias disponíveis, por exemplo, do planejamento estratégico. No tempo, né, que me resta, repartirei então com os senhores, agora, as razões e as minhas denúncias relativas a esse processo de consulta e que estão publicizadas nas minhas atividades de campanha, estão no meu blog, estão apontadas pelo Instagram e também apontadas, né, os documentos para aqueles que quiserem ler no canal do YouTube. Eu vou tentar, né, resumir aquilo que durante 40 dias eu tenho me proposto a investigar, a pesquisar e compreender desse processo de consulta. Então, eu quero dizer primeiro para a comunidade que eu não sou candidato oficial de nenhum compromisso anterior, né? E que eu quero explicar alguns pontos fundamentais. Eu vou fazer uma síntese,
né, daquilo que eu estou considerando, chamando, questionando, fraude da representação, da participação e caos eleitoral deliberadamente instalados. Então, eu vou pontuar aqui como razões, né, fundamentações das nossas próprias legislações internas para que todos compreendam. É um pouco chato, eu sei, mas é preciso atenção para compreender daquilo que nós estamos envolvidos. Primeiro, né, foi alegado pelo decano que teriam sido efetuadas pequenas alterações no regulamento em relação aos dispositivos normativos anteriores. Bom, me parece uma mentira deslavada, porque as alterações realizadas mudaram substancialmente a natureza dos processos de consulta existentes. Nós perdemos transparência, legitimidade e legalidade. Passamos a ter um processo de consulta manipulado, né? E do ponto de vista do direito administrativo. Na realidade, as deliberações do Conselho do Centro foram formalizadas com pouquíssima discussão ou, eventualmente, sem qualquer discussão, né, como nos revelam as atas que estavam, vou chamar, escondidas, né, talvez por vergonha ou perdidas em meio a outros assuntos administrativos de menor significado. E aqui vou citar a legislação nossa. Né, esse regulamento que nós temos altera as resoluções 4.056 e a 4.249, né, que estão em vigor, né, e assinadas pelo reitor anterior e que não foram revogadas. Essas resoluções não foram revogadas até o presente momento. O segundo ponto, né, é que a principal mudança efetuada é a liquidação da autoridade eleitoral da Comissão de Operacionalização. As ações essenciais da comissão previstas nas resoluções anteriores, né, que dizem respeito ao processo eleitoral, votos, eleitores, fiscalização, apuração, exame de recursos, ou seja, tudo aquilo que a gente pode dizer que é relativo à lisura, né, do processo de consulta, foi esvaziado, foi repartido, né, e espalhado entre diversas instâncias do CCH. Né, das direções das escolas, dos departamentos, nas coordenações de pós-graduação. Então, por exemplo, ao invés, né, de uma lista de votantes organizada sob a autoridade da comissão, a gente tem agora várias listas parciais, né, a serem encaminhadas à DETIC. Bom, o propósito disso, né, eu fico imaginando, né, só pode ser estabelecer um caos, né, ou dificultar e impedir qualquer apuração ou definição de responsabilidades, porque está pulverizado, né? Então, isso reduz a participação democrática e facilita, eventualmente, né, equívocos, manipulação nos processos de escolha. Do mesmo modo, né, os processos de divulgação da consulta foram retirados da comissão, né, e igualmente repartidos a essas instâncias que eu já falei, direções, coordenações, departamentos, não é? Então, nós estamos vivendo, né, aqui e agora a farsa, né, também de uma escolha sem divulgação, sem lista de eleitores, com dificuldade de acesso, ao menos da minha campanha, né, aos departamentos, escolas, uma desigualdade flagrante, né, institucionalizada das condições de disputa dos candidatos. Gravíssimo. Né, gravíssimo o processo, né, supostamente adotado, né, pelo CCH, que é... Caiu. Caiu na rede. Travou, Ludmila. Voltei. Tá. Você tem 3 minutos. 3 minutos, mas com essa coisa de ter travado, eu preciso de mais 1 minuto, pelo menos. Foi travado o tempo, professora. Ah, então tá bom, ok. Então, voltando, né? Eu estava falando da principal mudança efetuada, né, que foi a liquidação da autoridade eleitoral da comissão.
Né? Então, nós tivemos aí as ações essenciais da comissão, que era de fiscalização, apuração, exame de recursos, né? Tudo aquilo que era relativo à lisura no processo de consulta foi esvaziado e repartido entre direções de escolas, departamentos, coordenações e etc. Então, isso significa que, ao invés, né, de nós termos um processo com uma responsabilidade, com uma autoridade eleitoral constituída, né, tivemos a instalação do caos e um Gente, a professora Ludmilla caiu. Vamos aguardar para ela retornar e ela conclui. Se demorar muito, a gente pensa numa possibilidade de vocês darem continuidade e ela depois pega os 2 minutos restantes dela, pode ser? Eduardo, Newton, por favor. Da minha parte, tranquilo. O encaminhamento. Você ouviu? Encaminhamento aceito. Encaminhamento aceito. Tá, obrigado. Vamos aguardar então, por favor. Bom, vamos esperar mais um minutinho. Se ela tiver dificuldade, nós damos continuidade. Depois, dependendo do momento que ela chegue, ou ela fala depois do Eduardo, e se ela chegar durante a fala do Newton, ela fala depois do Newton os outros 2 minutos. Perfeito? E agradeço aí a vocês. Oi, Ludmilla. 29. Estamos com... Isso. A gente combinou, você pode dar continuidade? Sim. Mais 2 minutos aí da tua fala, por favor. 2 minutos só, Flávio? Estou sendo generoso. Então, tá bom. Eu estava falando do gravíssimo processo, né, que está acontecendo no CCH, que elimina, né, toda e qualquer instância recursiva, né? Então, a competência da comissão de decidir sobre recursos interpostos, né, isso agride, né, então, o direito administrativo, a Constituição e as liberdades individuais. E tudo que eu estou falando, né, está expressamente registrado nas atas, nas gravações do Conselho da Decania, né? Então, é uma situação abusiva, né, que encontra aí paralelo, né, somente nos famigerados atos institucionais da ditadura, né, para os quais não cabia recurso para nada. Né, e a reitoria foi informada dessa aberração e apenas me recomendou que se devolvesse o assunto ao Conselho do Centro, cuja convocação depende também do decano, que também seguiria operando no modo passando a boiada, né, ante o silêncio e a participação dificultada, né, das bases, nas convocações, né, e dos segmentos que compõem a nossa instituição. Com tal situação, né, justificada como desejável, né, nas atas, ilegal, né, essas ações, para não engessar o processo, né, de consulta e ferir a autonomia da comissão. Bom, eu quero registrar, né, que isso, para mim, representa maquiavelismo, né, e sofismas
poríssimos, né? Uma comissão esvaziada, reduzida a braço burocrático da decania, destituída de expressão e autoridade. Para mim, o nome disso é ditadura e usurpação. Ainda, os processos anteriores, já que falei de legislação lá no início, eram democráticos... Desculpa, vou concluir. Os processos anteriores eram democráticos e respeitavam tudo, né? A resolução, sobretudo os regimentos, e por fim, e mais importante para encerrar, né? A questão da representatividade. O regimento interno de 82, lá resquício da ditadura, é claríssimo, e ele é mais democrático do que o que nós estamos vivendo, porque nele se respeitavam, né? As representações de todos os regimentos. Né, e não constituem atos, que não constituem atos de discricionalidade de nenhuma administração. Né, são indicações de instâncias representativas legítimas. Obrigada, eu retomo em outro momento. Obrigado, professora. Eduardo, você tinha levantado a mão, por favor. Sim, eu queria saber se era só 10, era 15 minutos mesmo ou mais tempo, porque acho não, que todo mundo tem que ter o tempo justo. Né? Sim, por isso. Sim, só uma dúvida. Não, foi 15 minutos, tivemos essa pequena interferência, mas vamos lá. Obrigado, professora Ludmilla. Eduardo, a palavra é sua. 15 minutos, por favor. Bom dia, comunidades do CCHS, a nossa audiência que nos está assistindo a todos nós nesse momento. É um momento que, para mim, me faz contente, porque participo de um pleito de consulta acadêmica ao cargo de decano do nosso CCHS. O título do meu plano de gestão foi dado segundo a base com que eu olho as possibilidades de uma gestão acadêmica dos processos, que reconheço que não é nada fácil. E eu chamei de CCHS rumo à qualidade total. Bom, meu nome é Eduardo da Silva Alentejo, sou egresso da Unirio, do curso de bacharelado em biblioteconomia. Em 2005, me tornei mestre pelo programa de pós-graduação em memória social e documento da Unirio. Em 2013, me doutorei em ciência da informação pela UNB. E desde 2006, sou docente da Escola de Biblioteconomia da Unirio. Atuei como coordenador do bacharelado noturno e exerci a função de diretor até o ano de 2019. Em 2020, cursei estágio pós-doutorado na UNB pelo programa de Ciência da Informação daquela universidade. Durante minha gestão, os três cursos de biblioteconomia foram mais bem avaliados pelo MEC. Cursos da nota 2 foram para nota 4. Cursos da nota 3 foram para a nota 5. E ofereço proposta de gestão para o CCH. Tenho divulgado esse material para com todos. Espero que eu tenha conseguido alcançar toda a comunidade. Em primeiro lugar, vale reconhecer que o CCHS é um dos centros acadêmicos da Unirio, composto por 7 escolas e 2 faculdades. O CCHS tem como órgãos diretores o Conselho de Centro e Decania. Então, o Conselho de Centro não é um órgão subalterno com o qual ou inferior ou submetido a ninguém. Ele é um órgão independente e ele é convocado e liderado pelo decano em exercício. Uma das funções do decano é a busca por melhorias do seu centro acadêmico. Melhorias em todos os sentidos, principalmente nos processos que são burocráticos e que toda hora tem que ser mudados em função da legislação, principalmente a que vem do governo federal. Toda hora é uma coisa, toda hora é uma situação, toda hora é um controle, toda hora é um report novo, é uma informação nova, é uma ação, uma atividade distinta do que se tem praticado. E, ultimamente, essas coisas mudam muito, muito, com muita rapidez. Então, é necessário buscar um olhar, uma visão baseada em qualidade dos processos. E é isso que eu proponho também apresentar aqui. E dessas propostas,
eu também falo da representação acadêmica e da implantação de projetos para melhoria do CCHS. Então, em primeiro lugar, gostaria de manifestar o primeiro âmbito de atuação, que é olhar o CCHS, os processos e o sistema, os sistemas envolvidos, como possibilidade de serem gerenciados em busca de uma qualidade total. Ora, é normal que pessoas que nunca tiveram a experiência com a qualidade total, subitamente, quando se deparam com ela, se assustem, né? E a rejeitem, atribuindo com discursos vazios, dizendo que isso não funciona, isso não é cabível, aquilo não funciona. A resistência para a gestão da qualidade total é sabiamente comum. É a primeira barreira para você implantar melhorias de processo do sistema. E pior, em geral, são pessoas que, quando emanam esse discurso, desconhecem o centro acadêmico, nunca trabalharam nunca atuaram como gestores dentro do centro acadêmico, e são neófitos, começaram outro dia, e acham que sabem e têm capacidade para lidar com as questões difíceis. Eu, como diretor, acompanhei dois decanos que trabalhavam muito, muito, muito. E quanto mais trabalhava, parecia que era inundado de coisas. E, graças a Deus, esses dois últimos decanos que nós tivemos, até o ano de 2019, que eu estou falando, até onde eu estive presente, eu vi um trabalho também de cooperação, de força coletiva, dessa comunidade acadêmica, docente e das demais, do corpo discente e do corpo técnico-administrativo. E o que foi muito evidente foi a força dessa coletividade em apoiar, não o decano ou a decania em si, o órgão decania em si, mas apoiar o CCHS, buscando melhorias, tendo ideias, novas ideias, né? E foi com isso com que eu aprendi a lidar melhor, a visualizar melhor a ideia de sistema para o CCHS. Ora, isso não é uma proposta que vem do mundo executivo, isso vem do próprio governo federal. Em 2005, o GES Pública foi instituído e extremamente incentivado e implantado para a nossa presidenta Dilma Rousseff em 2011. E ele visa melhorias e qualidade para o serviço público federal, incluindo as universidades públicas e populares federais. Existem vários estudos de caso reportando universidades que implantaram sistemas em ambientes que compõem componentes que compõem toda a universidade e com sucesso. Então, eu não vejo problema em me inspirar nesse programa e trazer essa proposta para as comunidades CCHS. A gestão pela qualidade, baseada em processos, ela lida intimamente com a abordagem sistêmica de gestão. Isto é, resultados desejados são alcançados mais eficientemente quando as atividades, os recursos relacionados, são gerenciados como um processo, o que pode ser medido e avaliado pelo ciclo PDCA. Ora, as métricas, medições resultantes de pesquisa do ciclo PDCA são científicas. Quem ignora isso desconhece ciência. E na minha área, biblioteconomia, isso é fundamental. É o, por exemplo, que trouxe muito da natureza científica da biblioteconomia. A gestão pela qualidade baseada em sistemas tem como princípio de gestão um relacionamento íntimo, abordagem de processos, isto é, baseia-se na abordagem para a qual a gestão considera identificar, entender e gerenciar os processos interrelacionados,
como um sistema e que visa contribuir para a eficácia e eficiência da instituição no sentido desta atingir seus objetivos. E os elementos que necessariamente podem ser implantados, porque eles já existem, eles podem ser incentivados, estimulados, desenvolvidos dentro do CCHS, é compor um objetivo fundamental, busca pela satisfação total de todas as demandas das comunidades. Isso inclui, por exemplo, o tratamento das questões de infraestrutura, do andamento dos processos, da qualidade das salas de aula, dos nossos laboratórios, qualidade do ensino, pesquisa, extensão e cultura, porque já são reconhecidos nacionalmente nossas comunidades, nossos cursos, nossas faculdades, nossas escolas, têm visibilidade nacional e internacional, haja vista que sempre encontra professores que estão em palestras, estão em eventos internacionais, apresentando trabalhos, resultados de pesquisas. Bom, e um outro elemento seriam as ideias organizadoras do sistema, uma administração compartilhada por liderança, participação de todas as comunidades acadêmicas, gestão colaborativa e sustentável. E isso implica em dizer que qualidade não é uma coisa que se atribui de cima para baixo, como se fosse uma empresa com subordinados. Ao contrário, a gestão da qualidade ela só existe no coletivo e para o coletivo. O foco na melhoria dos processos. Sob compromissos assumidos, as melhorias ocorrem através da utilização de método científico, visão sistêmica e comunicação democrática de resultados. Não basta coletar dados e dizer que é método científico. É método científico quando esses dados podem ser utilizados de modo a impactar positivamente todos os processos do sistema dentro do CCHS. Na representação acadêmica, é um outro âmbito que é necessário considerar para o cargo de decano. Bom, no Estatuto da Unirio, a representação acadêmica representa uma postura e uma evidência de uma gestão democrática. E ela é necessária porque ela é ordenada de modo que as vozes do CCHS possam ser ouvidas e respeitadas. E, ultimamente, eu tenho percebido um esvaziamento da universidade, não só na Unirio, mas no Brasil inteiro, da nossa voz. Forças externas e até internas tentam nos calar, nos censurar, atribuindo-nos características que não nos pertencem, colocando sob suspeição nosso trabalho, nossas vontades, nossos desejos. Porque eu não conheci, até hoje, um professor, um estudante, um técnico administrativo que não prezasse pelo seu centro acadêmico, pelo seu curso. Então, tem três âmbitos de atuação de participação dentro da decania como representação acadêmica, estabelecido pela legislação da Unirio. É o Conselho Universitário, que é o CONSUNE, e o CONCEP, além do Conselho de Centro do CCHS. E eu assumo a responsabilidade de participar dessas instâncias, bem como quaisquer outras necessárias que se possa fazer a voz do CCHS ser ouvida e respeitada, dentro e fora da universidade. O terceiro âmbito são projetos para melhoria do CCHS. Bom, a implantação de projetos visa melhorias contínuas para o nosso centro acadêmico. Todas elas são balizadas por um foco humanista, baseado em valores sociais e em seu poder de coletividade. É a ênfase dos seis projetos nessa proposta de gestão que foram inspiradas pelo GES Pública. Então, eu apresentei seis projetos: Centro de Recursos de Aprendizagem e Estudos, CRAE, Captação de Recursos de Materiais de Informática, Caravana e Banco de Ideias do CCHS, Canal de Estudantes do CCHS,
Banco de Oportunidades CCHS, e um outro projeto que eu mudei o nome. Agora eu chamo, batizei de Qual é a Sua História? Gostaria de apresentar brevemente ele e fazer considerações finais. Tem 2 minutos, Eduardo. Obrigado. O CRAI é necessário para se criar um ambiente de aprendizagem de autonomia de informação. Podemos contar com nossos recursos de instâncias de informação, como arquivo, bibliotecas, nosso sistema de bibliotecas, e incentivar a criação de bibliotecas digitais para que também os nossos estudantes de educação à distância possam ter acesso aos nossos recursos e facilidades de informação. Ele não se destina só a estudantes, mas também a docentes para seus projetos de pesquisa e para os técnicos administrativos, para seus estudos e questões de gestão. Busca-se também a captação de recursos material informático através de parcerias, seja no setor público ou privado. No meu projeto, eu coloquei alguns exemplos, e são muito mais, as possibilidades são muito grandes. Tenho contactado as instituições que se demonstraram interessadas em contribuir. A Caravana e Banco de Ideias do CCHS é uma forma proativa de ir até as pessoas e perguntar suas ideias a respeito de determinados problemas. E colecionar isso e utilizar isso como forma de aproveitamento da inteligência coletiva para as melhorias do CCHS. Canal Estudantes do CHS, claro. Esse canal é um canal direto com os estudantes e suas demandas, sejam eles presencial ou EAD. Banco de oportunidade para todas as comunidades acadêmicas, colecionadas e oferecidas de acordo com as necessidades, demandas por oportunidades. E qual a sua história? É trazer pessoas do passado, estiveram na Unirio, que possam contribuir para nosso curso, nosso centro acadêmico. Eu apresento também um calendário e me sinto muito contente de poder ter essa oportunidade de apresentar esse projeto. Obrigado. Valeu, obrigado, Eduardo. Vocês compreendem, todos sabem o que é mediar um encontro, então temos sempre muito para falar, mas o nosso tempo é limitado. Então, agradeço aí pela compreensão, me desculpando já pelo corte. Passo a palavra ao Newton, por favor, Newton, você tem 15 minutos a partir de agora. Muito obrigado, professor Flávio. Agradeço a comissão de personalização, que tem se esforçado para levar adiante essa consulta e a publicização dela. Eu vou dividir minha fala aqui em 3 momentos. Primeiro, uma fala de agradecimento, bem rápida, fazendo coro aqui a fala inicial do professor Eduardo, a respeito da herança que a gente recebe, vamos dizer assim, institucional, que é fruto da história da própria instituição, né? Uma série de escolas, algumas centenárias, e cada qual com seus interesses, e depois esse pool de escolas e faculdades tendo que se reorganizar em forma de universidade, o que não é fácil, porque cada um desses colegiados, cada um desses centros, se for o caso, tem lá os seus interesses e seus jogos de força. Então, inicialmente, agradeço aí, e aí é o coro, a fala inicial do professor Eduardo, a experiência de gestão que eu convivi, seja com o professor Ivan Coelho de Sá, seja com o professor Leonardo Villela de Castro, que, quando cheguei na Unirio, foi os dois decanos com os quais eu trabalhei mais diretamente, e tive a oportunidade de não só de aprender, mas também de discrepar, já que, como chefe de departamento da filosofia, assim que entrei, comecei a participar das reuniões do conselho, assumi a chefia de departamento por 2 anos, posteriormente, a direção da faculdade de filosofia, e como foi criado, a meu ver, corretamente, uma comissão executiva,
na qual o decano divide certas tarefas, certos impasses, certas dificuldades com o corpo de diretores das escolas e faculdades, isso torna o encaminhamento administrativo um pouco menos pesado e sôfrego para quem está no cargo de gestão. Eu faço um pequeno parêntese, e aí sim vou entrar nos meus três momentos de fala, para me apresentar muito rapidamente, não a nível pessoal, mas a nível acadêmico, e dizer para vocês que, inicialmente, quando entrei na Unirio, há quase uma década, minha formação vem da filosofia, na qual fiz graduação na FRJ, e depois transitei para a ciência da literatura. Nessa experiência de pós-graduação, eu me ative a certas discussões que relacionavam a filosofia e literatura, particularmente no âmbito da poesia, poesia mística. Então, veja que a minha formação, e eu acho que a formação de quase todos os docentes, ela é calcada no eixo pesquisa, já que você, no seu processo de formação, acaba valorizando mais isso, e quando você é um licenciado, você também acaba se formando para o âmbito do ensino. Quando entramos na universidade, aprendemos a duras penas a fazer trabalhos de extensão e, com penas ainda mais duras, aprender os trabalhos de gestão. Gestão, portanto, é uma quarta atividade, não menos importante, mas efetivamente uma função que é muito difícil e complexa para qualquer docente que se interesse ou seja constrangido a pegá-la. O histórico mais recente de quem assume gestão, eu diria que são dois perfis. Aqueles que assumem função efetivamente, porque tem uma relação, vou dizer assim, sem ser pejorativa, carreirista, ou seja, tem conhecimento com pessoas da gestão pública dentro da sua instituição, faz os conchavos e consegue uma função qualquer que não é passada por consulta, nem por consulta pública à comunidade. É um cargo de confiança e quem tem, de certo modo, mais entrada acaba galgando certos espaços. Em contrapartida, tem o pessoal da gestão que, desafeito ou contrafeito a esse procedimento, tem que aprender a gerir no jogo de força que são os nossos colegiados específicos e nucleares de departamento e colegiados de curso, que vocês sabem que também é um lugar de interesse, não só pessoal, mas também interesse, cada qual tem uma percepção daquela questão acadêmica, da desenvolvimento de pesquisa, de pós-graduação, etc. Como também, quando você vai complexificando a sua função, entra na direção ou na decania, você acaba tendo que aprender a lidar com o jogo de força de uma série de colegiados e de uma série de indivíduos. Então, dá conta dessa complexidade, para além de um conhecimento administrativo mínimo que não recebemos no nosso processo de formação, é ter, e digo aqui com todo carinho, uma paciência de Jó para dar conta de ouvir as discrepâncias e tirar o melhor proveito. Então, o gestor, a meu ver, ele tem que ter uma certa habilidade para, mantendo-se numa independência de encaminhamento, escutar atores que volta e meia estão se negando. E como tirar uma resultante qualquer desse jogo de força? Isso acontece, repito, no ambiente dos nossos colegiados, como acontece na disputa entre as escolas. Ou seja, a discussão sobre espaço físico, por exemplo, no CCH, para além de uma penúria comum, é também uma disputa entre escolas e faculdades por um espaço físico da qual cada colegiado possa exercer da melhor maneira e desenvolver da melhor maneira possível aquilo que se propõe. Contudo, se não tiver um mediador nesses ambientes para que cada qual tire o melhor proveito dessa negociação, acaba, sim, virando uma disputa e, para quem está no caso de gestão, parece que passa a ser o único culpado do não encaminhamento. E o que nós temos, por exemplo, no caso específico da gestão, é que muitas pessoas sequer aguentam a função em função da pressão que se realiza nesse jogo de força. Então, a meu ver, para além de qualquer proposição que esteja no papel,
é necessária uma habilidade que não é necessariamente congênita e que pode ser desenvolvida de mediação dentre esses graus de interesse. No caso do CCH, tem o interesse dos programas de pós-graduação, o interesse das graduações e suas coordenações, o interesse das direções, o interesse dos laboratórios e núcleos, os interesses das pró-reitorias no desenvolvimento de suas políticas dentro do centro. Então, tem que ser alguém que faça o mapeamento, né? Ou seja, e não estou dizendo nem longe disso que sou o mais apto para tal, estou só apresentando a complexidade da função. E, nesse sentido, faço coro ao que já foi dito aqui anteriormente, que é esperado que aqueles que optem em tentar gerenciar isso tenham, de fato, passado por experiências similares. Porque a complexificação dos colegiados nucleares para um colegiado como é do centro e depois para um colegiado como é da reitoria ou dos conselhos superiores é uma complexidade que vai aumentando, né? Então, isso é um dado importante. Eu vejo a administração, sem querer simplificar, vejo a administração como sendo, e aquilo que se chama de burocracia, um papel ou uma função fundamental. E no momento que nós estamos, e há algum tempo, em função das políticas governamentais federais, é uma função fundamental de para-raio. Ou seja, o que eu estou denominando aqui de para-raio? É você ser capaz de digerir todas as pressões que você recebe de cima e traduzi-las da melhor maneira possível, que não seja em forma de ameaça, mas de proposição, para a solução dos problemas que aparecem. Então, todo gestor, quando melhora o fluxo de comunicação, quando melhora os atos normativos, quando melhora a relação entre o grupo que está atuando efetivamente naquele centro, seja a relação docentes, estudantes, estudantes, técnicos, técnicos, docentes, que são vetores completamente diferentes, às vezes uma disputa entre docentes tem que ser resolvida numa instância superior àquele próprio colegiado. E volta e meia, a decania entra e tem que entrar como mediadora. Também disputas de estudantes que não sejam resolvidas no âmbito dos estudantes com o auxílio de outros atores, também vai precisar de uma mediação numa instância superior. Então, são demandas e complexidades que aparecem a toda hora, a todo momento e cotidianamente. Contudo, se formos escravos dessas urgências, sem pensarmos em estratégias para resolver as urgências de um modo de bloco, noutras palavras, eu vou dar um exemplo simples. Um problema... Bom, o professor Newton travou para mim, não sei se travou para todos, dentro daquele mesmo critério adotado para a professora Ludmilla, ele retornando, a gente aguarda mais um pouco e ele dá prosseguimento aí. Ok? Bom, o professor Newton caiu, vamos aguardar um pouquinho, tal como fizemos com a professora Ludmilla, e aí se ele demorar mais do que a gente imagina que seja razoável, a gente dá continuidade, depois ele retoma esses quase 5 minutos que ele tem ainda.
Bom, a gente dá continuidade e depois ele usa esses 5 minutos aí para fazer as suas considerações. Professora Ludmila, professor Eduardo, vocês concordam? É, por mim, ok. É, por mim, não tem problema. A gente pode continuar e, se achar adequado aguardar o professor, como foi feito, né, comigo, também acho justo. É, não, o meu medo só é que o tempo dele me parece estar sendo maior para retorno do que foi para ti. Por isso, a gente não travar. Então, a gente poderia dar continuidade. É, essas perguntas a gente reforça na vida dele, Eduardo. Mas eu compreendo que não tem muito o que fazer, a gente fica refém, de fato, dessa tecnologia e da sua instabilidade. É, eu acho que o professor Newton terá compreensão desse limite que a gente tem, porque as pessoas também têm um tempo aí que possam estar participando, daí a minha ponderação. Bom, ossos do ofício, eu acho que aí não é, eu acho que o processo não pode ser considerado injusto ou inviabilizado por conta de um problema tecnológico, né? Não sei, Eduardo, aí eu acho que implica em outras coisas, porque inclusive a própria, salvo engano meu, a própria regra do debate, conhecendo a realidade tecnológica na qual a gente vive, ponderava isso, né? E essa inconsistência da tecnologia não poderia ser impedir que a gente desse continuidade. Eu acho que a gente tem condições de fazer isso, sim, né? Sem prejuízo, né? Bom, eu vou pedir desculpa, então, vou trazer para mim essa responsabilidade enquanto mediador, e é isso, eu espero que não caracterize um silenciamento do professor Newton no tempo que lhe cabe, mas eu acho que está demorando, sim. Sim, Eduardo, talvez seja mais fácil, se pudesse pronunciar no áudio, eu acho que fica mais fácil para a gente poder interagir, né? Enfim, então eu vou dar continuidade ao debate, em que pese o prejuízo que o professor Newton possa ter nesse momento, mas a gente entende que todos teremos, né? O prejuízo é nosso, enquanto coletivo. Então, eu vou, então, fazer, vou dar continuidade, fazendo o que a gente tinha combinado. Então, nós temos agora um grupo de 5 perguntas que será encaminhada para cada um de vocês. Flávio, por favor, eu não me sinto confortável, né, de que o professor Newton não esteja presente e a gente continue o debate entre você e ele. Eu não acho que é alguma coisa razoável, né, para o outro candidato. Eu não me sinto absolutamente confortável, né? Concordo com o professor Eduardo, né, que realmente é preciso que ele esteja presente, né? E aí, só para esclarecer que não se trata, né, de acusações, porque aqui a gente não está fazendo acusação, né? São questões de processos, são questões funcionais que precisam ser, né, esclarecidas por todos os candidatos. Então, a ausência de um candidato, né, significa, entendeu, prejuízo, eu acho, entendeu, para toda a comunidade no que se refere à transparência, ao direito de fala. Mila, desculpa. O Newton acabou de me passar uma mensagem aqui dizendo que teve uma queda de luz, mas ele já está voltando. Tá? Então, o nosso problema fica minimizado aí, a gente teria condições de voltar. Vamos esperar, exatamente, podemos esperar. Né? Bom, então aguardemos. Obrigado aí.
Flávio? Oi, desculpa, tá? Caiu, acabou a energia aqui. Não, sem problema. Nós tá um... Só me informe aí quanto tempo, Flávio, que eu também não quero... Ah, perfeito. Eu só queria te dizer aqui que em algum momento eu sugeri que nós dessemos continuidade em função do tempo e tudo mais. Tá bom, tranquilo. Mas o professor Eduardo e a professora Ludmilla entenderam que não seria razoável darmos continuidade sem a tua presença e nós então aguardamos até esse teu retorno. O que eu agradeço a eles. E, Newton, você tem, então, a partir de agora, 5 minutos, 6 quase. Por favor, pode continuar. Obrigado. Tá bom. Eu vou finalizar. E só dando continuidade, então, desculpa aí aos presentes, mas, de fato, acabou a energia aqui. Infelizmente, tem sido comum dentro das diversas penúrias que temos aí. Portanto, finalizando, e já indicando para vocês, como o plano de gestão ele foi divulgado e também uma carta à comunidade indicando os interesses, os modos de trabalho, as prioridades e tal, eu praticamente me furto aqui a complementar dizendo para vocês o seguinte, acho que de fato é uma função muito importante criar essas conexões diante daquele jogo de força que eu estava dizendo. Não é um desafio fácil se manter minimamente organizado diante de uma herança que não justifica a desorganização, mas problematiza qualquer... Portanto, a meu ver, acho que organizar é algo fundamental para a gente, se organizar enquanto administração, né? Ter claro os encaminhamentos da instância superior, da direção central, e também, como já foi dito aqui, ter conhecimento das mudanças que estão ocorrendo a partir de uma legislação que nos fere profundamente e, nos, de certo modo, nos desanima, saber como tirar algum ânimo, apesar de todos os contras, né? De que modo que a universidade pública pode continuar pulsante, e, em particular, a área de humanidades, que é tão... tem sido tão perseguida nesses últimos anos, né, e como somos um centro de humanidades, reagir a isso de modo organizado e organizadamente administrativo é também uma forma de resistência. Então, se a administração contribuir para dar um pouco mais de força para os outros gestores e, por consequência, para toda a comunidade, é sim uma forma de defesa dessa universidade pública que queremos, pública e gratuita. Né? A desorganização nos polariza, a desorganização nos sentencia ao cansaço, e por isso faço coro aqui naquilo que tem de comum ao que já foi falado pelos demais candidatos, as ações cooperativas, que eu acho que se torna fundamental nesse momento específico nosso, mas devo, para finalizar, e sem querer de maneira alguma ter interesse de polemizar, digo que esse exercício aqui agora, cheio de limitações, que é o da consulta pública do CCH, ele não só também é uma forma de resistência, porque poderia não estar ocorrendo, o Conselho poderia ter deliberado simplesmente a permanência de um pro tempore, e a consulta está sendo feita. Somada a isso, ela é inspirada e dialogal com outras tantas consultas que ocorreram na nossa instituição e que foram... efetivamente realizadas, seja em escolas do CCH, seja em escolas do CCET, seja CCJP, como também a decanias, como vai acontecer com o CCET e com já aconteceu com o CCJP e vai acontecer com o CCBS, ou seja, são consultas que eu acho que têm que ser valorizadas, e não quer dizer que sejam perfeitas, não quer dizer que o contexto esteja perfeito, mas é uma forma da comunidade participar, sim, e delimitar o que espera para os próximos 4 anos. Eu finalizo dizendo, estou só disponível, e se a comunidade achar que é meu nome, ótimo, se a comunidade achar que vai ser outros nomes, que também a gente fortaleça o CCH. Essa é a ideia de fundo, agradeço, e eu acho que nas perguntas vão ter a oportunidade de talvez tocar alguns temas específicos dos planos de gestões dos demais. Então é isso, agradecido e sigamos.
Professor Nilton, obrigado. Quero aqui reiterar a compreensão dos colegas pelos limites disso, né? Vamos nós, então, entrando no nosso segundo bloco, após a apresentação de vocês. Está disponibilizado aí no chat as perguntas que foram encaminhadas, né, que vocês responderão aí na ordem que foi selecionado, então. Então, a primeira pergunta que eu farei aqui é comum a todos, né, e que começa respondendo a professora Ludmilla, é a pergunta de Heloísa Bezerra. Como, eu vou ler, mas a pergunta está aqui no chat, não sei se vocês conseguem acessar com facilidade. Mas a pergunta é: como vocês estão planejando encaminhar as diversas questões envolvendo o prédio do novo CCH, seja quanto ao término das obras, aquisição de mobiliário e distribuição, ocupação dos espaços? Essa é a primeira pergunta. Ah, Flávio, eu quero agradecer, então, a pergunta da professora Heloísa, né, mas é preciso que aqueles que estão nos ouvindo, né, saibam que durante o processo, né, que a gente teve se apresentando, nós não tínhamos acesso, né, aqui no canal, no nosso chat, a essas perguntas, né? Então, isso é importante. Eu quero agradecer a pergunta, mas antes, né, e até no contexto da própria pergunta da professora Heloísa, dizer que a gente não está discutindo a voz do CCH, não é isso, né? Mas a vergonha, né, de um conselho que decide as coisas com 10 representantes e que, né, aqueles que representam a indicação, né, de representante legítimo é desconhecida, né? E isso está nas atas. Só para colocar isso, né, que é importante e que eu também considero importante dizer, né, que a universidade não pode ser administrada, né, como se fosse um espaço de jogos de poder somente. Não é? Isso não pode ser utilizado, né, para a gente construir uma universidade. Bom, em relação à pergunta da professora Heloísa, né, eu acho que é muito importante a gente ressaltar que a representatividade, né, nesse sentido, das escolas e dos cursos, ela é fundamental para uma atuação conjunta em busca da solução de problemas, para que justamente não ocorra esse controle de alguns grupos, né, em relação ao poder, né, e a esse controle total. E aí eu vou, professora Heloísa, né, lembrar da importância, né, da legalidade, da transparência, porque nós temos aí editais sendo publicados à meia-noite, praticamente de sexta-feira, que fica possivelmente aberto em 5 dias, dentre os 5 dias, né, muito provavelmente, né, 2 dias apenas, 2 dias inúteis, ou seja, 3 dias úteis. Então, como é que nós podemos falar, né, de projetos, de distribuição, entendeu, de recursos de forma equânime, de que forma isso chegue, né, a todos os colegas participando de forma democraticamente e com as suas competências, né? Então, esse é um ponto importante. Depois eu vou voltar, já estou me dizendo aqui, né, que eu terminei o meu tempo. Terminei, Flávio? Está terminando, acabou. Ah, eu estou terminando, ok. Né, em relação ao prédio, à obra, professor, alguém também respondeu, eu quero dizer o seguinte, que é fiscalizar a obra... Não terminou teu tempo, hein? Ah, tá. Ok, fiscalizar a obra não é uma atribuição da decania, né? A questão dos espaços, a gente vê num outro momento aqui de pergunta. Ah, obrigada. Obrigado. Lembrando que nós temos só 2 minutos para cada uma das respostas. Eduardo, a palavra é sua. Você quer que eu releia a pergunta ou não precisa? Não precisa. Professora Heloísa, muito obrigado pela sua questão. Como diretor, e em várias reuniões, e membro, né, da comissão de controle, né, da obra, do prédio novo, por exemplo, a gente ouve muitas ideias, nós escutamos os colegas, e eu vi que todos nós, do centro acadêmico, cada um tem uma ideia, e não são ideias ruins. No entanto, a senhora singulariza nas questões do que eu penso. Em primeiro lugar, que não é somente as minhas ideias, mas é envolver essas outras ideias através dos projetos que eu tenho de aproveitamento de inteligência coletiva.
Então, eu pretendo pleitear coletivamente junto à reitoria, buscar incentivos privados, incentivar ações coletivas e de voluntariados. Tenho experiência disso no doutorado na Alemanha. É muito fácil, é muito prazeroso. Eu mesmo, quando aluno, participei da pintura do prédio onde fica a decania. Criar mutirões para restaurações com engajamento das comunidades. E, principalmente, pleitear mesmo a infraestrutura para as salas de aula do prédio novo. Porque nós temos um prédio, mas não temos a mobília e todos os demais elementos que permitem que realmente as aulas aconteçam, que as pesquisas aconteçam. Agora, eu vou estender essas ideias também para os cursos de EAD. Por quê? Ninguém tem ainda um mapa, um reconhecimento, penso eu, salvo as coordenações de EAD, sobre as situações desses estudantes de um curso tão necessário, né, para principalmente interiorizar profissões realmente muito importantes para o desenvolvimento da sociedade, da cidadania. Eu penso dessa forma. E tem que ser uma ação coletiva. A qualidade, ela significa ações coletivas. Professor Heloísa, obrigado pela pergunta. Diferentemente de uma fala anterior, acho que é uma das atribuições da decania acompanhar o processo do prédio, da construção e do seu aparelhamento. Isso só é possível fazendo reuniões e fazendo pressões permanentes junto à Pró-Reitoria de Administração, porque vocês devem saber que a estrutura administrativa da instituição não torna as decanias gestoras de recurso. Então, nós não temos poder sobre o recurso, mas nós temos o poder político e temos que exercê-lo para que a Pró-Reitoria de Administração nos mantenha permanentemente informado em que pé está o andamento da obra e a sua finalização. Então, é assim a atribuição da decania fazer essa pressão. Quanto à questão dos espaços físicos, cabe ressaltar, eu acho que o Eduardo tocou rapidamente nessa questão, foi criado já no ano de 2016 uma comissão de espaço físico composta pelos diretores naquele contexto das escolas e faculdades. Capitaneado pelo professor Ivan Coelho de Sá, foi entregue um dossiê para cada uma das escolas que era um indicativo de, caso, quando terminasse a construção do prédio anexo, já tinha uma pré-negociação de como seria feita a disposição dos espaços. Qualquer decano que se predisponha a levar adiante e a respeitar o acordado tem que tomar conhecimento desse dossiê para que qualquer reencaminhamento seja feito sob aprovação do colegiado do centro. Portanto, até segunda ordem, tem uma divisão já prevista. Tá? Terminou, Flávio? Terminou. Não me... Tá bom, tranquilo. Tranquilo. Obrigado. Então, a próxima pergunta é de Ana Paula Duque. Ela pergunta para todos. Deseja ouvir propostas para a integração dos alunos EAD na universidade, hoje visível na atual estrutura. Quais ações desejam desenvolver? Cito algumas delas. Maior oferta de bolsas de estudos, incentivo à mobilidade acadêmica, incentivo à criação de grupos de estudos por curso e interdisciplinar, dentre outros, instituição de monitoria. Professora Ludmila. Flávio, então, obrigada. Eu quero aqui, então, retomar uma questão. Quando eu falei do prédio, da decania, eu usei a expressão fiscalizar, não é? E é o seguinte, a articulação política para pressionar, ela é importante, mas, por exemplo, não é de nossa atribuição fiscalizar contratos ou de terceirizados ou gerir, né, esse tipo de situação. Né? Bom, em relação à pergunta da Ana Paula, mas também antes quero rapidamente complementar a questão da importância, né, da professora Heloísa Helena, que eu não terminei, em relação às bolsas de pesquisa, sobretudo
para não só docentes, como para docentes, né, nas áreas de ciências humanas e sociais, que estão escasseando e que nós precisamos, né, ter uma articulação interna, né, saber desse panorama melhor e atuar junto, né, à pró-reitoria ou às pró-reitorias específicas, porque aí estou falando de pesquisa, mas pode ser de ensino, de extensão, e o exemplo que eu dei, né, que é importante, da transparência e da legalidade. Né? É preciso... Me ouvem? Congelou. Sim. Estou ouvindo, sim. Sim. Ah, tá bom. É porque aqui, para mim, a conexão está... Está terminando o seu tempo. Pode concluir. Não, mas aí deu uma estabilidade aqui, Flávio. Né? Eu preciso, por favor. Né? Não. Tem uma estabilidade aqui. Tá, então, sim. É o seguinte, né, essas bolsas de pesquisa, de ensino, esse processo, ele tem que ser transparente, ele tem que ser mais publicizado para que haja, entendeu, equidade. Bom, em relação à Ana Paula Duque, né, ela fala dessa invisibilidade. Eu já tinha apontado isso anteriormente, né, nós temos um número gigante de alunos de educação à distância sem a menor representação. Foi até ponto de conversa na nossa roda. Né? É só olhar o nosso regimento, né, hoje, né, ou pretenso, né, regimento CCH que a gente procura ali, né, e pode acaba... Pode concluir, Ludmila, por favor. Sim, é que para que os estudantes tenham visibilidade e para que este processo possa ocorrer, é preciso representação e representação legítima, ok? Nós obrigado. Não temos essa representação legítima dos alunos de EAD com as suas necessidades específicas Obrigado, professora Ludmila. Okay. Professor Eduardo, por favor, 2 minutos. A Ana Paula Duque trouxe, pelo menos para mim, um novo horizonte de enxergar muitas coisas em relação ao ensino à distância. Até pouco tempo, eu pensava que era algo totalmente controlável e gerido pelo consórcio. Mas, de acordo com suas demandas, eu vejo que são representadas pela Ana Paula, ou em parte, né, Ana Paula? É muita coisa a ser feita. Nós costumamos, não digo por maldade, mas a colocar os alunos, estudantes de EAD, na marginalidade. Né? E ela reivindica na demanda uma visibilidade, né? De contemplação das suas características, suas necessidades. Então, nos projetos que eu apresento aqui, passei a incluir os estudantes de EAD. Principalmente pensando agora também em bolsas e oportunidades e envolvê-los no centro acadêmico de aprendizagem e ensino, né? Considerá-los em todas as suas dimensões e até numa possível proposta de um novo estatuto ou de um estatuto para o CCHS, que essas demandas possam ser ouvidas e serem analisadas com propostas. As minhas propostas, meus projetos, são de soluções para os problemas, não de ficar ateados a eles durante 4 anos. Eu proponho resolver questões agora, não sozinho, coletivamente. Perfeito. Eu quero reforçar, Nilton, desculpa, antes de passar a palavra para vocês, eu acho que para o bom andamento, a gente sabe das instabilidades das conexões, mas a gente tem, de fato, 2 minutos. Então, se a gente ficar sempre, Ludmila, aumentando muito o tempo, apesar dessas coisas, isso dificulta. Então, se vocês puderem me ajudar a controlar esses 2 minutos, eu acho que a gente ganha melhor dinâmica. Obrigado, Nilton, a palavra é sua, por favor. Obrigado, Flávio. Ana Paula, agradeço a pergunta e acho que a gente, às vezes, e digo me incluindo, desconhecemos a força de certos fóruns ou comissões que já são instituídas. E talvez o desconhecimento faça com que a gente não participe ainda mais efetivamente. Respondendo a essa questão específica, acho que é fundamental que os estudantes também se façam representar com voz e voto, numa instância super importante das coordenações de curso, que são as SIACs. As SIACs, que são essas comissões de autoavaliação, interno de autoavaliação, podem receber tranquilamente as demandas específicas dos cursos de EAD para sistematizá-las e os coordenadores dos respectivos cursos
apresentar essas demandas junto com os estudantes, seja no Conselho de Centro, seja nos outros fóruns, por exemplo, Câmara de Graduação, Câmara de Extensão, né? Ou seja, pró-reitoria de assuntos estudantis. Então, é um meio já legal e esperado de participação dos estudantes. Outra coisa no que tange a representação junto ao centro, e sendo muito ligeiro, é que vocês devem saber que uma das representações estudantis no Conselho de Centro passa pelos centros acadêmicos. Os centros acadêmicos têm representação por escola ou faculdade. Pode ser pensado uma representação via coordenação de cursos. Melhor, via cursos. Em vez de ser escola, vou dar um exemplo simples. A filosofia tem um representante de CA. Pode concluir, professor, por favor. Concluindo. Só que tem dois cursos. Poderia aumentar a representação via cursos, já que são dois. Então, seriam movimentos rápidos que têm a ver Obrigado. Com o regimento ali do CCH. Obrigado. Obrigado, professor. A nossa próxima pergunta é do Alberto Calil. Pergunta ele. Reforçando o questionamento da Heloísa, há propostas para garantia de espaços de trabalho, gabinete, para os docentes do Centro de Ciências Humanas e Sociais? Ludmila, por favor. Lud, eu tomei a liberdade de fechar teu microfone ainda agora, porque estava aberto, estava dando interferência, tá? Ah, tá. Foi o que eu tinha perguntado no início. Bom, eu quero voltar aqui, né, à importância da questão apontada pela estudante, né, estudante Ana Paula, né, porque finalmente, né, a gente descobre, eu não, né, mas se descobre que metade, né, do corpo discente da universidade é da EAD, né, e a importância, né, de e ter esse conjunto, né, representado, e não só representado, em coordenação, né, nós temos um conselho de centro que pode, né, incluir esses estudantes e que pode fazer alteração devida no seu regimento para ter uma representação estudantil legitimada. E também quero dizer que é engraçado, né, qual a dificuldade, né, de acesso à lista dos votantes do Polo. Me parece alguma coisa fácil. Por que, que eles não foram ainda incluídos? Ou por que, que eles não estão votando? E existem tecnologias hoje disponíveis para resolver esse tipo de situação, né? Isso é muito interessante. Também quero aqui aproveitar o momento, né, para falar da questão do medo, né, porque é o seguinte, né, esse medo, né, esse discurso que foi colocado do medo, que tem impedido o enfrentamento, né, das questões que estão nos levando, né, ao estado atual, né, da política nacional, né, desmotivação de um lado, fraqueza, anemia intelectual. Então é importante a gente trazer, né, esse ponto, né, para a discussão, porque tem a ver com a representatividade, e é claro, senão a gente passa a boiada, sem bolsa, bolsa só para grupos, né, específicos, nada que é publicizado, entendeu? Então, é gabinete que vai ser distribuído, entendeu, só para os amigos. Então eu vou reforçar a importância da representatividade, da coletividade, independente de jogos aí de poder. Obrigada. Nada. Professor Eduardo, a pergunta do Alberto, por favor. Eu já sei, já li. Obrigado, professor Flávio. Professor Alberto, obrigado por sua questão, e é uma demanda que eu compartilho com o senhor, né? Todos nós, pelo menos o nosso departamento, sim. O prédio novo, até onde eu sei, em função das várias reuniões e documentos que nós já que foram gerados a partir disso, sua memória, reporta a possibilidade de implantação desses ambientes, né, acadêmicos. E apareceu uma mensagem aqui, droga, dizendo que vai reiniciar meu computador. Enfim, a questão a ideia de infraestrutura para essas demandas e para as demais, como mobiliário e recursos adequados para o ensino, pesquisa e extensão, e, claro, cultura, espaços de convivência, por exemplo, vão passar pelas mesmas ações de pleitear coletivamente junto à reitoria, buscar recursos do ambiente privado, incentivar voluntariado e mutirões, e aproveitar no banco de ideias a inteligência coletiva das pessoas. Todas as pessoas são capazes de ter ideias,
e eu já ouvi muitas delas, mas precisam ser sistematizadas e incentivadas e discutidas por todos, para que as direções sejam tomadas, para que os planos estratégicos para atingir os objetivos sejam eficientemente alcançados. Por favor, pode concluir, Eduardo, por favor. Concluo dizendo que essa é a minha proposta, resolver problemas, não ficar discutindo o leite derramado. Tá, obrigado. Professor Newton, palavra sua. Professor Calil, agradeço a pergunta e preciso retomar a informação dada anteriormente sobre um encaminhamento que já havia sido feito, ainda na gestão do professor Ivan, em negociação com todas as escolas e faculdades do CCH, sobre a disposição do espaço físico após a construção ou término da construção e aparelhamento do prédio novo. Não gostaria de dar uma notícia desanimadora, mas quem acompanha efetivamente a gestão do CCH nos últimos anos sabe que nós temos um desafio premente, que é dar conta de sala de aula. Ou seja, é quase um luxo na atual circunstância, e veja que eu não estou entrando no mérito da importância de se ter espaços específicos para os docentes. A questão é que nós temos um problema seríssimo, e qualquer diretor que tenha acompanhado a discussão do CCH sabe disso, para as salas de aula tão somente. Então, qualquer discussão que envolva gabinete ou qualquer outro reencaminhamento deverá considerar o que já foi deliberado em conselho na gestão do professor Ivan e que é esse dossiê que todos os diretores tiveram acesso e espero terem guardado. O espaço físico e sua realocação tem que ser tentando contemplar o que já foi acordado e, óbvio, se for possível, fazer readequações. Então, professor. É isso. Obrigado. A próxima pergunta é de Ana Oliveira. Gostaria de ouvir dos candidatos as suas propostas para a integração entre os cursos de licenciatura do CCH. Professora Ludmila, 2 minutos. Flávio, eu vou responder para você, Ana Oliveira, né? Isso já está contemplado, né, no meu programa, mas voltando só um pouquinho, né, à questão da pergunta do Calil, é necessário, né, que a gente se atente para que algumas coisas precisam ser reformuladas. Por exemplo, em relação ao prédio, né, um novo diagnóstico situacional, né, dos espaços, dessas alocações, porque, veja, né, ao que pese ter sido, claro, conversado, né, em 2015, se eu me falha a memória, né, esse dossiê que o professor, né, Newton, né, se refere, fala aí do professor Ivan, é de 2015. Né? Muito provavelmente, nós teremos que rever, né, isso, e eu coloco isso no eixo 4 de infraestrutura, né, e logística, porque isso tem que ser combinado com outros elementos, né, dos cursos, de ampliação de cursos, tem que ser refeito, né, a situação, né, dos laboratórios, isso tem que ser checado, junto com as plataformas tecnológicas. Em relação à pergunta... Professora Ludmila, teve um problema da conexão ao vivo, aí pedimos para parar um momentinho, tá ok? Tá ok. Obrigado, Lúcio. Vamos aguardar um pouquinho. Sobre a integração do seu programa. Sim. Vocês vão... Quando retornar, por favor, comunique imediatamente para a gente, por favor. Flávio, parece que nós já estamos de volta. Tem aqui dizendo que nós retornamos. Professora, 1 minuto agora, tá ok? Ok.
Obrigado, Lúdia. Tem um tempinho lá para jogar, parece. Professor, podem continuar. Já volto ao vivo. Ok. Então, o Ana Paula Oliveira, né, em relação à sua pergunta, eu coloquei, né, no meu programa, no eixo 2 das atividades acadêmicas, a composição de comissões, de diversas comissões, para que haja a integração entre os cursos, entre os conteúdos e, claro, né, a licenciatura está contemplada e nós, né, sabemos a importância, né, das licenciaturas nesse processo. Então, eu contemplei, né, vários itens, né, do eixo 2 das atividades acadêmicas, as constituições de comissão para diversos pontos necessários dentro das áreas, né, dos cursos do CCH e a sua integração. Por exemplo, né, a elaboração de plano de recuperação, a questão do acompanhamento dos estudantes concluintes, a situação curricular daqueles que estão né, em retenção, a gente acompanhar o fluxo de entrada e saída, né, desses, né, dos cursos do CCH. Então, tem vários pontos... Pode concluir, Ludmila, por favor. Tem vários pontos, né, no meu programa, né, dentro desse eixo de atividades acadêmicas, que o tempo todo reforçam essa integração dos cursos. Tá bom? Perfeito. Muito obrigada pela pergunta. Eduardo, é com você. Excelente pergunta. Mais uma vez, não se trata só de um controle interno. Isso já temos bastante, creio eu, talvez não ainda tão eficiente, controles, né, baseado em normativas e decisões coletivas. No entanto, as licenciaturas, há um bom tempo, vêm sendo atacadas, tanto externamente quanto internamente. Falo como experiência de diretor da Escola de Biotecnologia, onde temos a nossa licenciatura e inauguramos esse ano o nosso curso EAD, uma vontade que eu tinha desde quando eu era aluno. Somado ao coletivo, né, da nossa escola, obtivemos essa conquista, essa vitória. E a licenciatura, ela, nessa minha experiência, eu vejo que ela é muito atacada. E por políticas desastrosas, o MEC em desacordo com as necessidades. E quando essas licenciaturas estão no modelo de ensino à distância, aí são mais atacadas ainda. É necessário criar não só um controle, mas uma comissão de avaliação dos cursos de licenciatura na universidade, a parte dos outros instrumentos, e dar ritmos e destinações coletivas e coordenadas visando melhoria dos processos. Né? Por favor, isso, Eduardo, principalmente em sua defesa. O nosso centro acadêmico, a universidade, nós precisamos estar fortes para demonstrar o valor que a licenciatura no CCH oferece à sociedade. Obrigado, Eduardo. Professor Nilton, eu pediria o pessoal que está... Desculpa, Nilton. Eu pediria o pessoal que está ajudando aqui nas perguntas que colocassem... Eu acho que nós temos ainda mais uma pergunta. Colocasse aqui no chat para a gente, por favor. Se for a última, na minha conta são 5, então a gente está indo para a quarta, falta uma última. Nilton, desculpa, a palavra é sua. Ana Cristina, muito obrigado. Os cursos de licenciatura já estavam em processo de reforma desde 2015, a partir do parecer CNE, que criava os elementos e toda a disposição para a oferta desses cursos, e eis que fomos surpreendidos nacionalmente com a publicação do parecer CNE 2019, que modifica substancialmente o encaminhamento das licenciaturas. Em função disso, o CCH, já no segundo semestre, criou um fórum de licenciatura composto pela Escola de Educação e Técnicos Administrativos Educacionais e os coordenadores do curso de licenciatura, visando o seguinte: fazer uma pressão, não só ver como seria o impacto dessa CNE nos cursos de licenciatura e também na Escola de Educação em particular, mas também pressionando a Pró-Reitoria de Graduação
para que fizesse, junto com o CCH e os demais cursos de licenciatura dos outros centros, um projeto de licenciatura institucional, de modo que a licenciatura pudesse ser capilarizada para toda a universidade. Então, essa discussão já está em andamento, tem sido muito rica a discussão, e a Prograde está para convocar um fórum ampliado para que os cursos de licenciatura façam as reformas em comum acordo. Obrigado, professor. Então, nós vamos aqui à última pergunta, foi encaminhada pelo Tiago Batista. Ele diz, reforço a pergunta da professora Ana Cristina sobre a proposta de integração dos cursos de licenciatura e como pensar, capitaneado pela decania do CCH, uma estrutura de licenciaturas junto à escola de educação. Essa pergunta ainda não veio para o chat, então eu pediria que colocassem. Deu para entender, Ludmila? Quer que eu volte? A última mensagem do chat é a pergunta. Não, já estou visualizando aqui. Reforço a pergunta do Thiago, né? Muito obrigado, Thiago. Reforço a pergunta da professora Ana Cristina sobre a Cristina Oliveira, sobre a proposta de integração dos cursos de licenciatura e em pensar, eu acho que é isso, né? Capitaneado pela decania do CCH, uma estrutura de licenciatura junto à escola de educação. A gente já tem aí o depoimento de que esse processo ocorre desde 2019. Vocês me ouvem? Oi? Congelou. Sim, sim. Ah, ouve? Estamos então, ouvindo. Tá, porque congelou aqui. Então, esse processo já está aí em pauta, com o fórum desde 2019, é claro que a gente reconhece a expertise da escola de educação, pautando, de alguma maneira, essa discussão, mas eu vou novamente reforçar o que eu respondi anteriormente para a Ana Cristina Oliveira. Ao que pese a importância, é claro, de ter a orientação da escola de educação, é preciso que a gente amplie essas discussões, é preciso que, outras áreas também possam participar dessa discussão. E, por isso, a integração que eu proponho, ela é instanciada em várias comissões, porque existem vários aspectos que precisam ser abordados e que podem ser por várias comissões, por vários docentes e também da representação estudantil, sobretudo, nesses processos. Obrigado, professora Ludmila. Professor Eduardo, a palavra é sua. Olá, Tiago. Esse debate está trazendo à baila um assunto. Estou tendo retorno. Está trazendo à baila um problema que origina todas essas demandas, que é uma falta de coordenação, e aqui não cabe uma acusação a ninguém. Como eu já falei, o trabalho dentro da decania, como decano, é um trabalho de Hércules. É muito trabalho, é muito problema, é muita demanda, é muita coisa. E, graças a Deus, os últimos anos que eu tenho estado como gestor, tenho verificado um trabalho de contribuição coletiva do centro acadêmico, do nosso conselho de centro, fabuloso, e espero que isso continue. Então, essa falta de centralização, essa falta de um organograma, de um histograma, onde pudessem todas essas instâncias serem estabelecidas, como, por exemplo, um centro de integração, que tenha voz e ação dentro do CCHS, é necessária. Então, a gente vê que como se pode fazer isso? Evocando a criação do nosso estatuto, respeitando o estatuto da universidade, obviamente, e trazendo esses coletivos para a gente dar encaminhamento realmente à solução de problemas. Eduardo, desculpa, é que a Ludmila tinha caído, e aí eu ia pedir você para parar, para depois ela dar continuidade, mas como você concluiu, eu pediria ao Nilton para a gente aguardar um pouquinho a volta da professora Ludmila, pode ser? Obrigado.
Vamos aguardar, então, um pouco o retorno da professora Ludmilla. E aí a gente passa, então, a palavra ao professor Nilton, que vai responder a essa última pergunta comum para todos. E aí a gente dá início ao terceiro e último bloco, que é de pergunta, uma pergunta que foi encaminhada especificamente para cada um de vocês. Tá bom? Vamos aguardar aqui um pouquinho. Obrigado. Ludmila? Oi. Você nos ouve? Ouço, agora ouço. Ah, beleza. Então, agora, o Eduardo acabou de falar justamente na hora que você caiu, eu vou passar a palavra à resposta do Nilton. Por favor, Nilton. Tiago, agradeço aí a ênfase na questão e vou acrescentar o que eu tinha já comentado antes. Três informações que, a meu ver, são muito importantes. A primeira é que a experiência da licenciatura uma forma muito interessante de interlocução permanente com a educação básica, algo que acho que a gente pode valorizar ainda mais, e que é, por sua vez, dentro do plano plurianual da CAPES, um dos seus eixos, de que modo a educação superior pode contribuir para a melhoria da educação básica. E essa interlocução, educação superior com educação básica, é fundamental. São experiências fascinantes de pessoas que nós contribuímos para a formação, para ser futuros docentes da educação básica. Somado a isso, dentro desse fórum de licenciatura já instituído no CCH, e conversando com a pró-reitoria de graduação, é importante também trazer as contribuições do fórum de pró-reitores da graduação, porque quase todas as universidades estão ainda patinando em como efetivar essa nova proposta de licenciatura. É necessário estar calcado, portanto, em experiências também, em projetos de outras instituições de excelência aí pelo Brasil. Por fim, eu digo para vocês que é uma preocupação fundamental do CCH. O CCH já tem se mostrado, de certo modo, pioneiro nisso e tem puxado e pressionado a pró-reitoria de graduação para pensar nessa efetivação das reformas curriculares, porque vocês devem saber que ela tem que estar vigente a partir de 2023, e caso as reformas não sejam feitas, estamos sob risco, inclusive, de não regularização dos cursos. Valeu? Obrigado, Nilton. Bom, então, com essa resposta do professor Nilton, a gente fecha o segundo bloco, né? Uma primeira parte do segundo bloco, que era das perguntas comuns a todos. E a gente passa, então, agora para o que é a sexta pergunta para cada um, sendo que ela agora é uma pergunta que foi direcionada para cada um de vocês. E a primeira pergunta, dentro dessa ordem que a gente está seguindo de resposta, é Driele Miller, não sei se a pronúncia está correta, me desculpe, pergunta para a professora Ludmilla. Como ela ampliará a representação estudantil nos espaços do colegiado CCH? 2 minutos, professora, por favor. Adriele, muito obrigado pela sua pergunta, né, importantíssima. A primeira resposta, né, é que nós precisamos atender e cumprir os dispositivos que nós temos, né? O regimento interno já tem esta previsão, não é? O que a gente não pode fazer, né, e aí eu vou discordar, é fazer esta representação por curso, porque isso é uma fragmentação, né? Isso dilui e torna, né, passível, né, de manipulação e alguma coisa mais ditatorial, né, essa participação, esta representação estudantil. Né? Esta representação estudantil, ela está contemplada nos nossos dispositivos, seja regimento, estatuto, fora, né, os mecanismos que nós já temos assegurados, né, é um expediente externo e nós estaríamos aí caindo, né, num processo, entendeu, ditatorial. Okay? E a gente pode incluir esta representação também no nosso regimento. Me ouvem? Sim.
Ah, então tá, porque fica congelado, ele está congelando a tela. Que é, mas o áudio está bom, pode falar. Ah, então tá bom. É, então, é, eu acho que essa participação da representação estudantil, ela tem que ser legítima, né, e ela tem que vir de toda a base, né, e não segmentada como está sendo proposto, porque isso, além de fragmentar, é claro, enfraquece a representação estudantil. Perfeito, professora. Obrigado. Professor Eduardo, a sua pergunta foi encaminhada por Jaime Pinho. É, quais serão os procedimentos quanto às organizações das salas para as aulas em cada semestre? Alguns cursos parecem ter privilégios com relação aos outros, a outros. Excelente pergunta, Jaime. É, o que acontece, até a vinda a chegar, a inauguração do novo prédio, de modo que ele seja apto a ser ocupado, evidentemente ocupado, em sua missão de fornecer a... Tem alguém falando comigo aí, por favor? Por favor, professor Flávio, guarda meu tempo aí. Tem gente falando comigo. Uma voz de homem, eu não sei quem é. Tá. Ludmila, você pode fechar o teu microfone, por favor? Olha, o que acontece aqui é o seguinte, ele não está obedecendo. Você pode fechar o meu áudio por aí, tá? Ele está aqui com instabilidade de conexão. Então, deve estar dando algum tipo de interferência. Tá. Perfeito. Deixa eu ver. Eduardo, você pode, então, começar agora a tua resposta, por gentileza. Obrigado. O prédio novo é uma promessa para termos todas essas funcionalidades e cuidados para a sua função, sua missão de oferecer aula, ensino, aprendizagem, pesquisa, extensão. Enquanto isso não acontece, por enquanto é uma promessa, o nosso prédio passou por os últimos tempos por um sistema de distribuição de sala e se verificou que tem mais aulas, mais disciplinas seriam ofertadas do que a capacidade de todo o centro acadêmico, em termos físicos, de oferecer salas de aula. Em 2015, por exemplo, eu, com 78 alunos, ou cerca disso, fiquei alocado, depois de várias tentativas, numa sala que cabiam 30, impossíveis de dar aula num ambiente desse. E outras pessoas já passaram também, por outros professores, docentes, passaram por essa mesma situação. Com a chegada de uma tentativa de solucionar isso, se criou um sistema chamado Aloca, que nasceu exatamente na Escola de Educação, com a nossa professora Sandra, saudade dela, e com seu marido Paulo, e nos trouxe essa possibilidade de fazer a distribuição. E, a partir daí, se tornou mais exequível essa distribuição. No entanto, ainda se verifica as injustiças que, no fim das contas, acontecem em função da falta de sala de aula. Obrigado, Eduardo. E posso encerrar, professor? Eu pedi um tempo. Eu já considerei, mas pode encerrar, por favor. E é necessário que trabalhar com administração baseada em qualidade pelos processos, que isso seja resolvido. E qual a melhor forma de resolucionar isso? Tornar essa promessa em realidade do prédio. Tá, obrigado. Só pedindo aqui... Bom, primeiro, Eduardo, eu considerei os 2 minutos fechados, nem considerei a primeira parte. Tá, obrigado, professor. Obrigado. A professora Ludmila caiu. Eu pediria, professor Nilton, que possamos... Ela está chegando, antes de começar a responder a sua pergunta, deixa ela... Ludmila, você já nos ouve? Ludmila, nos escuta? Agora escuto. Estava travado o áudio. Voltou. Perfeito. Ficou ruim. O professor Eduardo concluiu a resposta. Agora o professor Nilton, por favor... Professor Nilton, a pergunta do senhor veio de Jane Santos. Qual o seu plano para as licenciaturas diante da base nacional da formação docente? Por favor. Obrigado, Jane, pela pergunta.
Em resumo, quem tem acompanhado as discussões da licenciatura e do fórum que foi criado em 2020, percebe o seguinte, em linhas muito gerais, o Conselho Nacional de Educação, a partir do parecer aprovado pelo governo federal, coloca uma demanda de formação da licenciatura no primeiro ano de formação. Em tese, todas as disciplinas, conversas e ações dos cursos de licenciatura que dialogam diretamente com o que é disponibilizado atualmente pela Escola de Educação, deveria estar inserido no primeiro ano de formação do estudante. Para não sobrecarregar a Escola de Educação em função das diversas entradas dos diversos cursos de licenciatura do CCH e dos outros centros, a ideia inicial e que está sendo aventada é de uma proposta de licenciatura que seja construída com o auxílio da Escola de Educação e com o auxílio dos outros cursos de licenciatura que tenham docentes interessados em propor estratégias específicas para a licenciatura. Por então, favor, isso está sendo aventado, tá? Está sendo aventado essa formalização de uma licenciatura institucional. E não é fácil. Perfeito. Obrigado. Bom, terminamos assim com essas perguntas encaminhadas especificamente para cada um de vocês. A gente entra no terceiro e último bloco, em que vocês têm as considerações finais e vocês têm, então, portanto, 2 minutos para fazer as considerações finais, mantendo a mesma ordem das falas para esse primeiro debate. Professora Ludmila, a senhora tem 2 minutos, por favor, a partir de agora. Obrigado. Ludmila, teu áudio está fechado, Ludmila. Ok, eu agradeço. Ok, agradeço, né, esse momento e a todos que estão nos acompanhando. Reforço o que eu coloquei inicialmente, que todas as questões apresentadas por mim se referem aos processos, aos questionamentos, né, dos processos. Quero também agradecer a oportunidade de repartir essas questões, né, dizer que a minha campanha, né, ela vai seguir sendo esse espaço, né, de colocação, de indignações, de questionamentos e à disposição de toda a comunidade acadêmica e fazendo votos, né, de que a representação estudantil legítima deva ser respeitada conforme previsto em todos os nossos mecanismos e normas, né, da instituição, porque isso é muito importante, né, uma representação estudantil participante e que seja legítima, né, não as chamadas representações outras, né, o que nós conhecemos na nossa época como representações pelegas, né. Então, muito obrigada a todos e espero o próximo debate. Muito obrigada. Obrigado você, Ludmila. Professor Eduardo, por favor, 2 minutos. Bom, com esse plano de gestão, eu busco ter a oportunidade de aplicar não só o que eu aprendi e adquiri na minha experiência acadêmica de gestão pública para o CCHS, mas considerando também ter compartilhado com essas experiências muitos conhecimentos entre colegas, membros do conselho e aprendizados com os decanos que me antecederam desde quando eu era aluno. Bom, eu percebo que essa proposta é como uma construção coletiva, diária, que busca resolver os problemas e transpor as barreiras, que são muitas, todo dia nasce. É necessário que tenhamos processos e visão sistêmica para que essas barreiras, esses problemas, esses ataques que nos fazem, sejam transformados e resolvidos e eliminados na medida do possível. Porque, afinal de contas, qualidade está no seio nas atividades coletivas. Só o coletivo pode vencê-los. Perfeito, professor Eduardo. Obrigado. Professor Newton, os dois minutos para suas considerações finais, por favor. Eu gostaria só de agradecer a participação aí. Ao contrário do que posso imaginar, repito que, apesar de toda a penúria, isso aqui tem sido uma oportunidade boa para que os colegas também externalizem suas questões a respeito do CCH, e acho que isso é rico para toda a comunidade.
limitações sempre haverão e a gente tenta lidar com elas também, resolvê-las na medida do possível. Afirmar que no plano de gestão, que vocês podem ter acesso, não só o meu, mas os outros candidatos, no meu em particular, um dos problemas que sempre é levantado e que está sendo tocado aí indiretamente é a questão do regimento, e não é só um problema do CCH, mas é um problema da instituição, o regimento da Unirio é muito antiquado, e até hoje os conselhos superiores não conseguiram ainda se organizar e pressionar suficientemente a reitoria para que esse regimento seja atualizado. Para vocês terem uma ideia, a título de exemplo, sequer figura a figura do diretor de escola no regimento anterior. Ah. Então, assim, são questões fundamentais para a gente encaminhar não quer transparência. Muito obrigado. Okay. Obrigado. Obrigado, professora Ludmila, professor Eduardo, professor Milton. Obrigado a toda a comunidade que estava nos assistindo. Eu que agradeço a sua oportunidade, professor. A gente só reforça que esse é um primeiro debate. Teremos ainda mais dois debates. Um segundo será no dia 24, às 14h30, e o terceiro no dia 30, às 19h. Então, fica aqui desde já o nosso convite. Acho que desnecessário, mas é bom sempre reforçar que a participação de todos é fundamental nisso. E que esse aqui é só um primeiro esforço para que a gente tenha acesso a cada um dos colegas que buscam aí nos ajudar na eficiência, na qualidade, no melhor funcionamento da universidade a partir do CCH. Eu quero, então, por fim, só agradecer aqui ao pessoal da comissão, a todos, ao Davi, Gabriel, Simone, Danilo, e lembrando ainda que essa gravação ficará já disponível no canal do CCH para consulta posterior, assim como todos os outros. A todos uma boa tarde e obrigado aí pela compreensão e dos limites que enfrentamos nesse momento. Obrigado a todos e até a semana que vem. Obrigada, boa tarde. Obrigado.